Você quer saber mais sobre depressão? É isso que nós vamos ver agora no programa Minutos Quali Vida. E para a gente entender um pouco mais sobre depressão, nós convidamos a psiquiatra Emanuele Garmes Pires, que é chefe do Pronto-Socorro de Psiquiatria do Hospital do Servidor Público do Estado. Obrigado. Obrigada a você. Depressão é uma doença. É isso, doutora? É isso. Há uma grande confusão com o termo depressão, porque ele é usado no dia a dia, né, de uma forma leiga. Mas a doença, a depressão, ela é um conjunto de sinais e sintomas. Porque é diferente estar deprimido e de ter depressão, né? São duas coisas diferentes, é isso? O termo deprimido pode ser usado para dizer que está triste, né? Então, eu estou com humor deprimido hoje porque aconteceu uma coisa ruim. Certo. Isso é absolutamente normal e esperado ao longo da vida. E, aliás, é engrandecedor na maior parte das vezes, porque nos ajuda a refletir e elaborar uma série de perdas e situações. No entanto, a depressão como doença tira a liberdade de escolher. O indivíduo não consegue mudar de humor. Então, coisas que antes eram prazerosas, eram motivo de alegria, de satisfação, não são mais. O repertório da pessoa que sofre de depressão vai se estreitando. Então, antes ela tinha uma vida social, gostava de sair com amigos, de fazer uma série de coisas, ela vai se estreitando e ficando cada vez mais isolada e preferindo não conversar. Você vai se isolando da sociedade, assim. Uhum. Mas isso também, em certas situações, não pode ser normal? Por exemplo, um luto, alguma coisa assim? Qual que é essa linha entre saber se é doença ou se não é, por exemplo? No luto, é esperado que uma pessoa fique triste por um período. Uhum. No entanto, quando aparecem outros sintomas, principalmente sintomas físicos, alteração da concentração, da memória, desânimo, falta de energia, insônia, alteração do apetite, provavelmente um quadro depressivo se instalou. E eu sempre vou sair do quadro depressivo, vou precisar de medicação? Ou, às vezes, mudando o emprego, melhora a minha depressão? Como é que é isso? Em geral, a gente classifica a depressão de acordo com a intensidade dos sintomas. Então, há uma classificação em leve, moderado ou grave. É porque um quadro, acho que muito específico, é aquele paciente que fica deitado, não levanta nem para tomar banho, né? Exatamente. Esse seria mais um quadro grave, né? Exatamente. Mas eu acho que para a gente pode ser interesse esse quadro leve, da gente falar um pouquinho mais, para entender como é que ele acontece. Sobretudo quando há sintomas físicos, a gente indica o uso de medicamentos, porque certo. É muito difícil tolerar uma insônia prolongada, uhum. uma perda de apetite ou mesmo um aumento do apetite muito importante por muito tempo. Então, o medicamento é bem indicado nesses casos. Então, em geral vem uma mudança de humor, em geral uma tristeza, mas também vem esses sintomas que você falou, né? Uhum. E por quanto tempo eu fico tomando uma medicação? O tempo é variável, né? Em geral, depois que o paciente melhora, a gente procura manter a medicação por pelo menos 6 meses. Mas isso vai depender do caso a caso. Então, há casos de depressão recorrente que a gente vai prolongar esse tempo de uso dos medicamentos. Certo. Mas uma coisa importante sobre os medicamentos na depressão é que muitas vezes os pacientes abandonam o uso do remédio antes de experimentar os efeitos terapêuticos. Ah, porque demora para fazer efeito? Demora. Então, em geral, a partir do 14º dia que o paciente experimenta uma melhora do mal-estar. No entanto, antes disso, a pessoa não chega a tomar os 14 dias. Porque tem efeitos colaterais muitas vezes. Então é comum haver náusea, dor de cabeça. Ah. E aí a pessoa abandona o tratamento antes mesmo de apresentar a melhora. E a terapia é importante também? É muito importante. A gente sabe que a gente não pode diferenciar mente e corpo. Né? Se eu tomo um susto, ele acontece na mente e no meu corpo. Uhum. Né? Da mesma maneira é com a depressão. Então, é necessário identificar as origens, os agravantes que podem fazer com que um quadro, por exemplo, recidive. Então, a busca da terapia é sinérgica ao uso do medicamento. Existe algum meio de prevenir a depressão?
Na verdade, uma vida saudável parece contribuir para a prevenção da depressão. Certo. Então, uma vida assim, com menor estresse, mais equilibrada, obviamente... Fazer exercício, né? Dar um jeito de... Atividade física, banho de sol, uhum. né? Parece que facilita... Né, a prevenção desses quadros, mas nem sempre isso é possível. Então, obrigado, doutora, pela sua participação. E obrigado a você que esteve aqui com a gente no Minutos Qualivida.